amigos, vamos à nossa reflexão de hoje? Escolhi o livro Minutos de Sabedoria, de Carlos Torres Pastorino. Não perca seu equilíbrio interno. Por maior que seja a tempestade que o envolve, não perca seu equilíbrio. Todas as tempestades passam. E se soubermos recebê-las com serenidade, nenhum mal nos causarão. Jesus dormia no fundo da barca. Quando os discípulos o chamaram nervosos, ele acalmou tudo. Faça o mesmo. Recorra ao Mestre Divino para que as tempestades se acalmem a seu lado. E nesse momento que passamos por essa tempestade externa e interna, que possamos clamar ao nosso Mestre Jesus para que esteja conosco. Ele mesmo disse, né? Estarei convosco até os últimos dias. Vamos ter confiança, vamos ter fé, esperança por dias melhores. Não estamos sós, estamos cercados de amigos e, principalmente, estamos com Jesus. E eu queria lembrar, amigos, que nós temos uma coletânea de preces espíritas no livro Evangelho Segundo o Espiritismo, lá no finalzinho, no capítulo 28. Vamos pegar essas preces, vamos colocá-las no nosso dia a dia. São preces, né, que a gente nos ajudam, né, a manter esse equilíbrio. Às vezes a gente está pensando, como é que eu posso, qual prece que eu vou fazer? Às vezes a gente não tem as palavras lá, mas conseguimos achar muita coisa boa, principalmente para os nossos anjos guardiães, né? Temos a prece dominical, que é o Pai Nosso, muito linda também, toda explicadinha, frase por frase. Então, meus amigos, é isso. Vamos todos ter um ótimo dia, com muita paz nos nossos corações. Um grande beijo a todos. Música.